O site Pleno News destaca. Paulo Guedes diz que o governo Biden acabará de forma desastrosa. Confira essa história. O ministro da Economia, Paulo Guedes, disse acreditar que o governo de John Biden nos Estados Unidos vai acabar de forma desastrosa, devido a uma má condução na política monetária. Guedes disse que os bancos centrais do mundo inteiro estão dormindo no volante para conter a inflação que é global. Na entrevista ao canal livre da TV Bandeirantes, ele avaliou que a situação também é a mesma no caso do Banco Central americano e por isso o governo Biden. Sofrerá as consequências. Está atuando com retardamento. Avaliou. No caso brasileiro, Guedes disse que o Banco Central, comandado por Roberto Campos Neto, acordou primeiro, quando comparado com outras autoridades monetárias mundiais. Confio muito no Roberto Campos. E acho que ele se move mais rápido do que os outros. Completou.